E aí, meus queridos, só alegria? Se liga nessa C10. Olha que carro, para quem gosta, né? A gente é apaixonado por isso. Se liga na qualidade desse carro. Olha a estrutura desse carro. Meu, que C10 top and top and top. E para falar dessa C10, eu vou chamar aqui o William, que é o dono da C10. E aí, William, chega para cá. E aí, Jonathan? Tudo beleza, bom? Amigo? É belezinha, tá? Só alegria. Você que é o dono então da C10, Ana? Estamos tentando aí cuidar dela. William, seguinte, que ano que é a C10? Essa é 1976. Show de bola. E ela é C10, C10, né? Essa já é C10, C10. A partir de 74, né, foi substituído o C10 pelo C15, C14. É o mesmo carro, a gente sabe que é o mesmo carro, porém com o designativo C10. Isso, em 74 a Chevrolet unificou, né, o emblema do paralama, série 10. Show de bola. Conta pra gente, conta pra galera, o que que impulsionou você comprar esse carro? Ah, eu sempre gostei muito de caminhonete, né? E sempre gostei de caminhonete antiga. E fuçando nas caminhonetes antigas, eu vi a frente dessa C10 e eu me apaixonei. A frente foi o que me chamou a atenção e a gente vai começando a conhecer, e você se apaixona cada vez mais, né? Tá aí um negócio que você falou que também me pega de um jeito. Inclusive, vamos pegar o ponto-chave dessa caminhonete, que é a questão da frente. Você falou uma coisa que também mexe demais comigo. Essa frente, ela hipnotiza a gente, né? É enigmática. É bem isso mesmo. Tá certo. Bom, o que que você tá usando hoje aí para andar com esse set de roda e pneu? Vamos falar, antes de falar da suspensão, vamos falar um pouco do que você tem de roda e pneu. Essa roda é original? É, essa roda é original, aro 15, né? Na verdade, a C10 é aro 16. Me parece que as veraneias mais novas ou mais antigas, não lembro. Era o aro 15. Show! Aí eu decidi pelo aro 15 por causa do pneu. Não tem aro pneu com faixas brancas assim. Nesse perfil no 16. Então eu optei por esse Hankook aí, o 65. 15. Então a gente está usando aro 15, original Chevrolet, calotinha original Chevrolet. Esse arco cromado aqui em volta era um item de época, também, né? Para poder dar um adorno melhor na roda. E aí tá com o pneuzão Hankook que... É o 255-6015. Os quatro são iguais, né? A única coisa, a diferença é que na frente está com tala 7 e atrás tala 8. Em termos de pneu, você fala, né? De roda, perdão. Ah, roda. Tala 7 e atrás 8 polegadas. Então tem essa diferença, então. Então essas rodas, elas são da Veraneio, que a Veraneio tem isso. Tem, então. Tem uma diferença de tala. É, essa daqui eu mandei largar, né? Ah, você mandou largar? Olha que legal. É pouca coisa, mas se eu conseguir olhar aqui de frente, você vai ver que a traseira é um pouquinho mais grossa. E que dá o charme também, também, né? Não tem também. Nem o que falar, né? Eita, nós. Agora, falando em suspensão traseira, tá suspensão original? Suspensão original. Peixe de mola. Mesma coisinha de 1976, tá aqui. Tá certo. Tá aqui. E na dianteira? Na dianteira eu optei por uma suspensão da Silverado, né? Por causa dos discos de freio. E eu consegui fazer um bom negócio e comprei ela inteirinha. Então tá com uma suspensão da Silverado 2000, era um carro de ano 2000, de motor diesel. Então era uma suspensão mais reforçada, mais forte, até que eu tive que baixar um pouquinho, porque a frente ficou alta. Ou seja, você está trabalhando com freio a disco na frente agora? Freio a disco na frente agora. Então já tem um pouco mais de segurança. Bem mais, né? Você sente que mais confiança, o carro freia mais, segura mais. Já fiz alguns testes em pista molhada, em terra, dá uma boa diferença. E com esses pneus aí, estabilidade total, né? Total. Não tem nem que ver, né? Conforto, estabilidade. Na estrada agora esses dias é 115, 120, firme. Só alegria. Só alegria. Até me surpreendi. Você falou uma coisa interessante, William. É um carro confiável para a estrada? A galera tem essa pergunta, esse questionamento. É. Você que está viajando com ela agora, o que que você tem a falar para a gente? Agora que ela está arrumadinha, que nós fizemos todas as manutenções que tinha feito, vou para qualquer lugar do Brasil com ela. Que legal. Não tenho dúvida. E mecânica? Dá uma abridinha no capô para a gente. Vamos ver o que que tem de mecânica nela. Esse carro, quando eu comprei, era um motor 4 cilindros, né? E aí eu percebi que o 4 cilindros ficava muito fraco. Ou era o meu motor que já estava fraco, ou o motor é fraco mesmo para carregar toda essa... Ou seja, para a galera entender,
Você pegou essa caminhonete e ela tinha um motor 4 cilindros. Ou seja, esses dois aqui não tinha. Não tinha. Tanto é um motor menorzinho. É, fica um buraco aqui no meio, né? Esse radiador fica aqui atrás. Então, era até feio de ver. Era até estranho de ver, né? Por que que a Chevrolet colocou esses motor 4 cilindros na época? Então, você tem essa informação? Tenho sim. É, mas não é 100% confiável, mas eu já li que houve uma crise do petróleo. Na época? Na época, né? E para ajudar os fazendeiros, o pessoal que cuidava, que tinha essas caminhonetes, foi colocado o motor 4 cilindros. Mas na intenção de economizar combustível. Sim, mas acabava que não economizando, porque o carro era muito forte, muito pesado, né? Então, né? Esses dois cilindros que foi retirado fazia falta, né? Muito, é. Hoje eu ando na casquinha, né? Não precisa acelerar muito e ela vai super bem. No 4 cilindros eu tinha que andar com o pé mais enfiado. Então, tá aí uma coisa legal que você acabou de falar. Nos 6 cilindros a rotação é mínima. É mínima. Você pisa pouquinho, o carro desenvolve. Vai embora. Já no 4 cilindros você tem que urrar mais. Então, aí que você começa a gastar mais combustível. Gastar mais, né? Então daí você fez um upgrade então. Ela veio, sim, com motor 4 cilindros, sim, Chevrolet original, da época. E aí você optou por colocar esse motor 261. Qual que é a história desse motor? Então, esse motor aqui tem até uma história engraçada. Eu tava num grupo de WhatsApp lá de Curitiba, né? E conheci um cara lá que tinha uma C10 placa preta linda, né? E o rapaz comprou um motor americano, canadense, eu não me lembro, bem bonito, e ficou à venda esse aí. E eu, por ser placa, o que me chamou nesse motor a atenção é, pô, o carro do cara é placa preta, é um carro pouco usado, né? E conversando com ele, ele falou, não, eu vendo pra você e tal, e... Então, e o que me chamou a atenção nesse anúncio era porque era uma caminhonete placa preta, 73, inteiraça, né? E o rapaz falou, não, eu vendo pra você, só que o cara lá de Curitiba. Eu falei, pô, como é que eu vou trazer esse motor de lá, né? E coincidentemente o cara tava vindo com a caminhonete dele para Sorocaba. Aí trouxe o motor para mim e tá aí o motorzão virando. Resumindo, era para ser, né? Era para ser. E carburador? O que você tem de carburador aí? O carburador é o original dele mesmo, o DFV228, né? Muito simples, simples demais. É um carro que eu já até pensei em colocar uma carburação maior, mas funciona tão bem que tô deixando quieto. O que eu devo fazer para frente é colocar uma direção hidráulica, colocar um filtro talvez mais esportivo, não muito. Mas, em termos de filtro, esse aqui é o original, sim, diga-se de passagem, sim, é um filtro bonito. Sim, sim. Né? Talvez um esportivo para dar uma seguir, sim, a pegada mais agressiva da caminhonete, né? Por ser roda e pneu e tudo mais. Como customização, a gente... É aquilo, você faz, você muda, não tem padrão, né? Não, o bom disso é isso. Não tem padrão. Aqui o pessoal fala, pô, William, tira esse cara barro das rodas, aí fica feio. Cara, eu gosto, entendeu? Então... E gosto não se discute. Eu tô observando ali que ela tem hidrovácuo. Ela já veio com hidrovácuo ou você instalou? Não, eu instalei, né? Quando eu comprei a suspensão da Silverado, aí eu comprei todo o sistema de freio novo, hidrovácuo, burrinho mestre. Aí fiz todo um trabalho de para ter certeza que o carro ia frear mesmo, né? Tá certo. É, para quem já teve carro com freio seco, que eles falam, sim, né? E lona... Tem que ter um cuidado, porque se esquentar, perde o freio. É, a gente põe a nossa família dentro, né? Nem então, me fale. Tem que cuidar. E na parte interna, vamos dar uma olhada lá? A parte interna dela tá... Você dá licença pra eu entrar aqui? Fica à vontade. Beleza. Vamos lá. A parte dela é bem originalzão mesmo, né? Não tem muita firula, não. É, eu tento manter isso aqui, os botõezinhos que eu acabei trocando. Isso aqui o cara tinha colocado tudo de madeira. Era bem simples, era uma caminhonete de um senhor, muito simples. Então acho que ia quebrando, ele fazia com a mão dele lá. Então aí eu acabei comprando, colocando novo. Cinto de segurança da cor do carro. Esse cinto não é original, não, né? Esse não é original. Esse não é original. E ela é, esse veículo, ele é original três lugares, né, William? Esse é três lugares. Isso aqui foi uma coisa que a Chevrolet pensava na época. Um carro confortável para três pessoas, por isso do banco inteiriço, né? Uhum. Todo mundo que nunca andou numa C10, quando senta numa C10, fala, meu, que carro espaçoso, né? Então, e confortável. Confortável, é uma barcona, né? E câmbio, você tá usando original? O câmbio original. Esse é o três marchas. Isso, três marchas. Eu particularmente amo esse câmbio, nunca me deu trabalho. O pessoal fala, ah, encavala, tem essas histórias. Ele é muito bem regulado. É zero pane, zero estresse, né? É o que você falou, William. É. Tudo é uma questão de manutenção. Manutenção, Se você manter,
vai ter para a vida toda. E essa é a intenção. Então, esse radinho aqui de época você colocou? Esse radinho veio nela. É um rádio de época também, né? Funciona tudo. Mas é o que veio nela, não mexer, né? Alguma coisa que ainda vou pensar para frente, o que, que eu vou fazer, né? Eu queria colocar, na verdade, um mais antigo aí ainda. Isso. Um mais antigo ainda. Bacana. Freio de mão. O chaveiro, foi uma inspiração na caminhonete também. Ou foi sem querer, achou o chaveiro? Não, o chaveiro, depois que você entra no mundo da C10, você quer colocar camiseta, boné, chaveiro, né? Isso é verdade. É muito legal, então é. Tá certo. Aqui, a forração do teto, é original? Essa daí, eu não sei dizer, ela veio desse jeito, então eu não mexi, pra mim ela tá bem acabadinha, tá? Então eu não... Provavelmente, eu acredito que não, porque eu acho que essa caminhonete já foi pintada alguma vez, né? Olha, há indícios aqui pelo acabamento que, se não for original... É muito próximo, né? Quem fez seguiu muito o padrão, viu? Tá bem legal. Lampadinha original também. Original. Tudo certinho. Uma coisa que muitas C10 não tem, macaco e chave de roda, ela tem original? Não, original não tem. Isso é uma coisa que eu também estou atrás, né? Estou querendo colocar. Então somos dois, eu também. É uma peça que está virando ouro hoje, né? Porque quem tem, vende, é muito caro, né? Mas eu estou sonhando em chegar nesse momento de comprar esse macaco também. É, eu também tenho vontade. Certo, show de bola. E na caçamba bem original também, né? A caçamba, ela tá bem ratona mesmo ainda, né? As madeiras provavelmente devem ser original pelo estado delas, né? Eu até quero ver se eu passo um vernizinho, né? Limpar ela, ver se fazer alguma coisa para continuar cuidando dela aí, né? É, pra proposta do carro tá perfeito, na minha opinião. Vocês aí que estão em casa assistindo, deixa nos comentários. Isso, depois. Com certeza, a opinião sempre é legal. O que vocês fariam aqui? Se mantém nessa pegada hatch, nessa pegada de desgaste, de uso, que era uma caminhonete que trabalhou muito, tá vivendo a aposentadoria agora. Ou se já dá um peg e deixa tudo zerado. O que eu fiz nela foi passar uma escova de aço, né? Ela tava bem judiada, bem feia, bem preta, né? E já deu essa clareada na madeira. Maravilha. Então, a vontade de fazer, talvez colocar um step no lugar dele lá, tem um bojo que vai ali, não sei. Entendi. Né? A gente, customização não acaba, né? Então, não acaba. Você faz, termina uma coisa, você quer ir para outra, né? E na traseira aqui, você chegou a mexer alguma coisa? Mexi. Esse aqui é o sistema original da C10, porém tá cromado, é isso? Não, esse na verdade eu troquei, esse aqui é inox puro. Ah, inox. Esse é inox. Então ferrugem nunca mais. É, a corrente que eu acho que é pra ser inox, mas eu vejo uns pontinhos de ferrugem nela, mas essa da peça e essa outra aqui é inox. Muito bem, mas seguiu o padrão original da época, original, né? Não, isso aqui eu não troco não, isso aqui tem... É gosto, né, você vê, muitos pessoal de C10 estão tirando, coloca por dentro, eu quero dessa forma. Não, tá mantendo original. E aqui? Aqui que você fez alguma coisa não, também? Essa daqui a única coisa que eu fiz foi trocar a lanterna, sim, a lente, na verdade, lente. Que tava feia, né, então, mas o restante tá aí, e uma limpada. Né? Muita gente não sabe, William, mas aqui é tudo junto, né, lanterna... Freio e pisca, é isso? Isso aí, é muito legal. Esse é um quesito único dela, é né? C10, é. Para-choque, veio bonitão assim, você fez um upgrade? Não. O para-choque, eu descobri, até quero estudar melhor sobre isso, parece que teve uma série que era um para-choque, uma viga U inteira. Eu já vi. Eu achei que era adaptado aquilo. Aí, em algumas literaturas, eu ouvi falar que a Chevrolet fez isso também. E o que estava nela era essa viga U. Na minha opinião, era muito feio, né? É rústico, né? É muito rústico, né? E eu adoro cromado, então eu vou voltar pro que era mais elegante aí da época. E achou com facilidade, Will? Ah, acha sim. Hoje tem, o problema é assim, né? Essas peças estão virando ouro, né? Mas você encontra. Hoje nesse carro não tem coisa que você não encontra hoje, né? Todo você vai achar. Tá certo. William, quando você fica longe dessa caminhonete, qual que é o sentimento? Cara, eu tenho dois filhos, minha esposa, que eu amo de paixão, sabe? A saudade que eu tenho deles, eu tenho do carro. Como eu trabalho a semana inteira fora, né? Eu não nego que eu passo a semana também pensando na caminhonete. Eu vejo a hora de chegar no final de semana para dar uma rodadinha, lavar e... E a esposa, tem ciúmes? Não, olha, tem até uma história engraçada nesse carro. Não é nem uma história, ela que me inspirou a ter o carro. Ah, que bacana, sua esposa incentivou, então. Incentivou, porque eu sempre fui um cara, eu sempre trabalhei muito, estudei muito, né? E ela falava, pô, William, você faz o quê pra você? O que que você faz pra você? E eu não sabia responder essa pergunta. Que legal, William. Né?
Então ela falou, pô, eu sei que você gosta de carro antigo, vai para um carro que você goste, né? Hoje eu brinco, não, apareceu um cara lá que quer dar 50 mil no carro, você tá louco, não vende o carro, deixa isso aí. Né? É, a gente apelidou ela de Jabiraca e de Jabiraca ficou Jabe, né? Então tudo, ah, vamos fazer de Jabe, vamos fazer de Jabe. E ela não deixa vender. Ela não e as crianças? As crianças ama também, né? Também. Meus filhos também gostam, meu menor também anda mais comigo bastante, meu grande também. Eita. Meu grande diz que quer estudar, ganhar dinheiro para reformar o carro do pai. Então, eita, nós! Então, que eu legal! Eu devo muito a minha esposa e aos meus filhos nessa parte aqui, eu tenho por causa deles. Que bacana! Eles me incentivam, bastante. E aí, tendo isso como vista, o carro faz parte da família. Faz parte da família. Então não adianta chegar com dinheiro para comprar não, que... O pessoal faz oferta, não. Deixa isso aí. Já faz parte da família, é um membro da família. É como se fosse meu terceiro filho. Né? Eita, nós, que bacana, show de bola. É minha princesa. Tá certo. William, a gente esqueceu de falar alguma coisa do carro? Ah, eu acredito que era isso aí, né? Lataria, motor, suspensão. Suspensão que nós fizemos. Rodas. A roda traseira, ela não veio original na tala 8, não, você que mandou fazer? Isso. Na verdade, as originais eram 5.5. Entendi. É, hoje 7. Teve alguma dificuldade para fazer ou foi tranquilo? Ah, eu fiz em Curitiba. Você mandou para lá? Não. Eu estava num grupo de Curitiba, de WhatsApp, e o pessoal já era mais antigo, né? Um foi indicando para o outro, um foi ajudando o outro, e assim... É, fazia lá, colocava na transportadora e mandava para cá, sem estresse. Boa, maravilha. Tem esse custinho do frete, mas vale a pena. Galera, e para quem não sabe, o William aqui na cidade de Sorocaba, ele tá unindo a galera de C10, né, William? É isso aí. Tem um grupo do WhatsApp. É isso, eu senti essa vontade de ter um... Vai juntar o pessoal daqui, né? Eu vi a C10 por aí... Aí rodando, eu falei, pô, tem grupo pelo Brasil inteiro e Sorocaba. De Fusca, de Gol, de C10. É, e o nosso grupo, assim, eu coloquei C10, mas no fim já tá aparecendo o pessoal que tem Opala, que tem... Ah, sim. E essa é a intenção, não é? Abranger C10, o antigo, mundo, né? É juntar todo mundo, bater papo, conversar, trocar ideia, é essa que é, né? Nada de burocracia, nada, não, tem que ser isso, não. Porra, tá certo. Mas juntou, eu nem sabia, mas Sorocaba tem quase umas 15, 16 C10 aí que eu já encontrei. Que você encontrou, deve ter mais. William, fica assim então, satisfação imensa em conhecer o seu projeto, conhecer obrigado, a história. Obrigado. Agradeço de coração. Eu? E qualquer novidade, a gente fazendo qualquer upgrade, você me chama. Perfeito. Que a gente vai filmar de novo. Agradeço muito, viu? Um abraço para você, tudo beleza. De bom. Valeu. Valeu.